Espírito Santo do Pinhal aqui na Space Coffee Choperia. Essa é a Space Coffee hoje completando 2 anos de sucesso. E é claro, nós estivemos aqui na inauguração há 2 anos atrás. Foi uma festa maravilhosa. E esse final de semana o Marcinho resolveu fazer uma festa diferente, né? Sexta e sábado para comemorar aí os 2 anos de Space Coffee. É por isso que o nosso Conexão VIP é aqui em Espírito Santo do Pinhal. E a gente vai estar mostrando para toda a nossa região essa festa maravilhosa. Hoje, sexta-feira, teremos três grupos de pagodes, além do DJ que vai estar rolando as principais músicas que tocam aí nas principais paradas de sucesso de todo mundo. E é o seguinte, olha, como vocês podem ver, a movimentação aqui é muito grande aqui na frente. E olha, já que está a movimentação grande aqui na frente, lá dentro deve estar lotada. Tá? E é pra lá que nós vamos entrar agora, porque o bicho tá pegando 2 anos de sucesso. Aniversário da Space Coffee, você confere com a gente agora. Manda aí, vamos entrar! Te espero no farol pra ver o sol se pôr. Fazer dinguinho, fazer declaração de amor. Te espero no farol pra ver o sol se pôr. Fazer dinguinho. Agora sim, já estamos dentro da Space Coffee, né? É o maior sucesso aqui em Espírito Santo do Pinhal. E nosso programa que roda a região toda não poderia deixar de estar presente nesse grande evento. Por quê? Hoje completando 2 anos, gente. É um sucesso maravilhoso. Nós estivemos aqui na inauguração e olha, tá bombando. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Se você me pedir, eu vou buscar só pra te dar. Se bem que o brilho dela nem se compara ao seu. Deixa eu te dar um beijo, vou mostrar o tempo que perdeu. De coisa louca, eu já sabia. Enquanto eu me arrumava, algo me dizia: você vai encontrar. Tem muita gente que rala o pente, vocês estão ralando o quê? A gente não rala o pente, a gente rala escovo, cabelo, piolho. Você rala o escovo, cabelo, tudo? Tudo! E você faz o que? Rala também? Não? Ela tá ralando você, rala o pente, rala. Não! 2 anos de Space Coffee, tá gostando da festa? Tá ótimo! Swing, moleque, amizade verdadeira é muito bom! Uhul. Até que enfim nós encontramos umas mulheres que sabem dançar funk. A gente sabe mais ou menos funk. Você sabe também? Ah, mais ou menos. Vocês são o trio o quê? O trio Parada Dura? Isso. Vocês são de onde? Pinhal. De Pinhal mesmo? Isso. É possível vocês mostrarem para mais de 700 mil telespectadores agora como é que as mulheres pinhalenses dançam funk, por favor? Vai, 1, 2, 3, já! Olha aí, rapaz! Encontrei! Aí sim! Bacana! Obrigada! Por favor, olha, vocês vão soprar a velhinha de 2 anos de Space Coffee. Por favor, sopre a velhinha aqui, ó. Nós estamos à procura de algumas mulheres que, na verdade, faz uma diferença assim no estilo de dança. Porque eu acho que o pagode funk é a mesma coisa no dança, ou eu tô enganado? É, eu acho que é a mesma coisa mesmo. Você acha? Não. Então você gosta mais do quê? De funk ou de pagode? De funk. Você? De funk. Funk. Então, por favor, faça um funk só pra gente. Vergonha. É possível? Por favor, faça pra gente. Um funk. Só uma coisa, só uma demonstração pra quem tá curtindo esse humilde programa, por favor. Eu não sei dançar. Samba aí que eu vou me apaixonar. Hoje eu só quero é beijar. Beija, beija. Tá de frente, então eu vou jogar pra lá. Hoje eu só quero é beijar. Beija. Aqui nós não filma ninguém, a gente gosta de entrevistar. Irmão. Esse casal maravilhoso. Pode, não é casal, diga. Não, é amigo.
Não, é amigo, melhores amigos. Mas você nunca pensou em dar um cata? Não, nunca pensei. Ela é minha melhor amiga, meu firmão. Cara. É quente. É quente? É quente. E você já arrumou algum namorado pra ela, tipo assim, por exemplo? Ah, uns peguetes nós já arrumamos. É. Agora é o seguinte, olha, já que hoje a Space Cop tá completando 2 anos, eu queria que vocês fizessem uma homenagem pra Space Cop. Tipo, uma coisa diferente, sem assoprar velhinha, sem cantar parabéns, fizesse uma coisa diferente. Minha, eu acho que aqui é a melhor balada de Pinhal, porque eles fazem tudo o que eu quero, tudo que eu peço eles fazem aqui, acho que é melhor. A melhor balada, os melhores pagodes aqui na Space Coffee, indicado pra todo mundo, é nóis. Todo mundo tem que vir na Space Coffee, que é a melhor balada. É a melhor balada aqui. E aí, Ferinha, beleza? Beleza. Nós estamos aqui ao lado do... Jefferson. Jefferson. Como é que é? Jefferson. Jefferson e o? Emílio. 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 É dupla sertaneja? Não, não. Dupla. Porque hoje nós estamos curtindo o pagode. De repente tem a dupla sertaneja que queira fazer uma apresentação. Acertou, mas é só molecada da futebol mesmo. Oi, eu... Futebol é jogar sempre contra um ou outro. Sempre tô batendo nele. Quem que é o mais pegador dos dois aí? Olha pro estilinho dele, vê se pega alguma coisa. Quem vai pegar? É, você viu? Meteu o dedo, é quem, né? Pegador. Ele meteu o dedo e você. É, você viu, né? Quem vai pegar? E aí, né? Vai falar o que pra ele? Hoje é aniversário da Space Cop. Fala alguma coisa pra quem curte a Space Cop, pra quem gosta dessa balada forte. Vou mandar um parabéns pro Marcinho. Marcinho tá de parabéns, velho. Tem que sempre vencer na vida, porque é um cara trabalhador igual nós mesmo. Tá de parabéns, Marcinho. Merece sempre vencer na vida, velho. Tá de parabéns. A batucada te pegou, meu amor. Viva na palma da mão, por favor. Canta com o coração pra alegrar. O samba não pode parar. A batucada te pegou, meu amor. Viva na palma da mão, por favor. Canta com o coração pra alegrar. Não adianta chegar, ficar de cara feia. Eu conheci o samba antes de te namorar. Gente, estou aqui ao lado do responsável pelo 2 anos de sucesso dessa casa maravilhosa aqui em Espírito Santo do Pinhal, que é a nossa Space Cop. Marcinho, eu quero parabenizar você, bicho. Como é que é lutar durante esses 2 anos de sucesso absoluto e hoje você vê uma festa maravilhosa quanto essa? Olha, viu, só acho que não tem palavras para dizer e agradecer esse público que tá aí nos prestigiando. Eu acho que a ideia valeu, você participou da inauguração, que não foi fácil, te lutou, né? E tamo aí, esses 2 anos, que não é fácil. Você que cobre os eventos da região, você sabe quantas pessoas começaram há 2 anos atrás e quantas pessoas não estão mais no mercado. Então é difícil. Mas eu acredito muito na ideia. E foi essa a ideia que resolveu criar a Space Coffee fixa. E ela tá aqui hoje, graças a Deus. Você vê, o aniversário da Space Coffee, estamos hoje com 3 grupos de pagode, DJ na área externa, que você pode ver. Amanhã, a banda West Boys, que é uma das melhores bandas da região. Então, trabalhamos muito e pensamos nesse aniversário da Space Coffee, de 2 anos, que é uma data muito especial para nós. O que você tem para falar para todos os pinhalenses e todas as pessoas de toda a nossa região que tem frequentado essa casa maravilhosa que tem trazido muito sucesso, muita paquera, muita diversão e muito entretenimento? Ah, eu só tenho a agradecer, né, a toda a região, Espírito Santo do Pinhal, que participou e está participando esses 2 anos. É com esse público que a gente vai trabalhar mais 2, 3, 4, sei lá quantos anos. E deixar um convite a todos. Estamos aí na reta final, Festa Nacional do Café, de 19 a 23 de outubro. Olha, Samor Promoções, mais um ano, e Space Coffee lá junto com vocês. E convidar todo mundo a participar dos nossos eventos da região. Bom, o Bruno, que é do Swing Moleque, é um dos vocalistas aqui. Bruno, como é que é pra você? Não, você já tá pronto já pra entrar no palco, bicho? Como é que é pra tocar numa banda tão bacana quanto essa e receber o carinho dessas pessoas, não só aqui de Pinhal, mas de toda a região? Bom, primeiramente, com muito trabalho, né? A gente tá apenas começando ainda, bacana. Graças a Deus a gente já tá conquistando um público na regiãozinha, tem um pessoalzinho que sempre tá acompanhando a gente. E isso é gratificante.
já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém, meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Gente, estou aqui ao lado das meninas mais animadas de Espírito Santo no Pinhal. Pra... Olha, vocês viram que legal? Animada com batata Big B, melhor ainda. Muito bom. Delícia. Uma delícia. Delícia. Bom, então quero que vocês abrem essa batata Big B pra gente experimentar. Porque é o seguinte, todo lugar que a gente vai, inclusive a gente vai pra Barretos, o pessoal adora. Arrasou. Batata Big B. Agora vocês morram de inveja, vocês estão em casa. Olha. Bom? Maravilhoso? Maravilhoso! É mesmo? Aí pra mim, vocês não vão dar, eu também tenho que... Espetacular! Olha, vocês são de parabéns, viu? Obrigada. Junto com a nossa batata Big B. Então manda um beijo pro pessoal que tá curtindo o nosso programa. O seu nome é? Aninha Karina. Junto com a batata Big B aqui em Pinhal. Valeu, obrigado. Fazer o seguinte, a gente vai pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais aqui em Espírito Santo do Pinhal. Aí galera, nós estamos aqui no Conexão VIP. É isso aí.